E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife. Antes de começar mais este vídeo de Rainbow Six Siege, só saiba que ele foi retirado de uma live que rolou lá no Facebook. O link do Facebook tem no topo da descrição. Clica e curte, porque tá tendo live praticamente todo dia. Curtindo a página, você recebe notificações. Eu sei que você tem Facebook, porque todo mundo tem. Então vai lá, tá bom? A partida tá top, eu espero você na próxima live. Você era de São Carlos ou se você era de um bairro aqui de Sampa? Puta, Santana. Caralho, eu acho que era isso. Vou postar uma foto nossa depois, posta aí, mano. Você é de São Paulo mesmo, não é? Você é de um colégio. Você era na época do colégio lá da ZN lá. Ah, caralho. Queria lembrar, mano. Queria lembrar. Puta, agora é a hora que. Porra, aí é foda, mano. Aí a idade pega, tiozão. É? Porra, mentira que eu acertei assim. Eu lembro, porra. Aí a gente recebia, né? Até hoje deve receber, né? Um relatório de como era o colégio, tudo isso, era bem legal. Eu também tava com o Gustavo, lembra? Deixa eu ver, Nator. Lembro também. Eu não lembro se esse dia, eu não lembro exatamente, eu não consigo linkar você e o Gu, mas eu lembro, porra. Que da hora. Eu lembro, mano, vocês foram o maior choque, porque vocês foram uma das primeiras turmas de clube médio que eu peguei. E vocês. E logo depois acho que eu vi vocês indo pra Porto, sei lá. Eu falei, caralho, moleque, olha como o tempo voa. Caralho, Rafael, tu tá me chamando de novinha mesmo ou mandando no lugar errado? Por que você não traz um vídeo jogando PlayStation 4 Pro? Cara, a diferença do PlayStation 4 Pro é a resolução. E eu não tenho placa de captura de 4K, então não faria muita diferença, pelo menos não até eu voltar da E3, que aí eu vou voltar com uma placa de 4K, porque pelo amor de Deus, né, irmão? Não aguento mais ficar assim. É isso mesmo. Quantos gigas tem sua net? Eu tenho 200. É 200 mega que fala? Internet é 200 mega, né? Tinha 200 mega de up e 200 mega de down de fibra ótica. Ah, Leonardo, que agressivo, mano. Na moral. Essa birosquinha aí que você chama de piroca. Qual a sua expectativa pra E3? Eu quero jogar muitos games. Essa é a expectativa maior. Eu não posso mais falar expectativas, porque eu vou ser honesto com vocês que eu já sei de muita coisa. E tem muita coisa ainda que tá sob embargo. Eu não posso falar. Mas E3 vai ser irada, mano. Nossa, tem um anúncio. E não só é um. É, vai ter o um anúncio e eu vou poder jogar esse jogo. E melhor, eu vou poder gravar esse jogo, mano. E esse. Nossa, começando a pensar nele, eu fico arrepiado, mano. Vocês vão pirar. Quem curte, quem joga games aí, nossa, a hora que souber, meu amigo, deixa eu ficar quieto. Não, eu vou dar. Senão eu vou ser processado aí por uma empresa muito amiguinha minha. Que eu amo muito. Né, pessoal daquela empresa que eu amo muito e que me ama muito também. Não vou falar nada, fiquem tranquilos. Já teve o vazamento desse jogo. Só que, isso, como foi só o vazamento, não tá confirmado, mas assim. Já vazaram. Falaram, ó, tá, vai ter anúncio do jogo tal. Ninguém tá acreditando. E aí os caras já falaram pra mim, então, você vai poder jogar o bagulho. Aí eu. Que? Ele me viu? Como ele me viu? Sei lá. Fudeu. Ele viu meu ombro, ele matou no ombro. Para Twitter. Para Twitter. Não, ah não. Tá vendo esse aqui mesmo, gente? Ele que tá olhando. Cara, esse mano tá jogando fina também. Última é Valkyria? Não, é Lesion. Boa, é o. Malandro, eu acho que eu matei os 5 do outro time, é isso vídeo, mesmo? Vídeo. Mentira. Mentira. Caralho, meti um ace, mané. E disseram que eu estava numa pior, viu? E falaram que eu tinha largado o game. Ah, não. E eu Não, nunca né? desisti de você. Nunca me critiquei, viu? Na moral. Tá desfocando seu rosto, é porque a luz tá desligada pra deixar a iluminação bonitona, desculpa.
Ô Leonardo, não força a barra não, irmão. Tá maluco? Mano, alguém fala. Alguém fa... Não, alguém fala alguma coisa aí, que eu tô ouvindo a voz do Patife, velho. Uma coisa aí, voz do Patife. Não, não é você não. Alguma coisa aí, voz do Patife. Esse daí mesmo. É o quê? Deu o Patife não. Caralho, igual é a voz. É ele. Patife não joga mais Rainbow, não. Patife fazendo Patife, 5K. Não, não, não mente, mano. Não joga mais Rainbow, não. Para de ser burro, moleque. Eu te assisto desde quando você começou a fazer Rainbow, porra. Te amo, seu gostoso. Ah, ei, começou a mentira, mano. Aí tá foda. Começou a mentira, começou a mentira. Se me assistisse desde que eu comecei a jogar Rainbow, aí tava me carregando e não sendo carregado. Ô, louco! 10 seconds left. Tô de me Bricks, come, hein? Patife. Eu como, hein? Não dá mole, não. Que delícia! Me dá uma semaninha treinando o Rainbow pra vocês verem o que não volta aqui, filhão. Essa é a trua. Nunca critique. Nem acredito que é o Patife de verdade, caralho, velho. Eu acho que não é não, né? Mas, então... Aqui a voz é igual. É mentira, o Patife tá lá em live no Facebook lá, né? Ele não. Mas a voz é igual, pô. Parabéns, dá pra fazer cosplay. É fake. Patife, te amo, velho. Sério mesmo. Valeu, baguncinha, nós, irmão. Comprei esse jogo só por causa do Patife, cara. Que eu vi ele jogar. Aí eu só posso te pedir desculpas. Você e o Zagueira. Ele e o Zagueira. Pô, velho. Tá, se inspirou em mim no Zigueira, mas tá jogando igual a mim ou igual o Zigueira? É um ponto importante. Nenhum dos dois, porque eu sou uma merda. Ah, então tá bom. Você é meio, tá ligado? Meio eu merda, sou meio merda, eu sou meio merda. Patife, te amo, véi. É, nós, Duduzinho. Já falou já. Patife, sou lindo. Ô, me carrega aí, na moral. Depois do seu 5K, não tem nem como pedir pra ser carregado. Foi sorte. Vou desse mapa, não sei nada. Mr. Nick, tem uns caras embaixo de você, bem sem barulho que você pega eles de costas. Fudeu, acho que me viu. Chega, socorro! Mata o Ash? Vou morrer! Aqui, ó, tem um cara aqui, ó, atrás dessa parada aqui, ó. Patife, a regra do recurso, vai voltar ou não? Ah, velho. Puta, meti 3 kills. Não, porra, para com essa regra aí. Até hoje os caras me dão dislike no vídeo por causa disso. Isso, o cara passou do lado, meu tio. Boa, time! Baguncinha God. Esse reconhecimento que o pessoal tem por ti faz ser válido todos os seus planos desde o início do Copa, Cristian, amo, sem véio. Dúvida, mano. E, porra, é do caralho, tem o carinho e tem... Porra, e caralho, velho, é muito da hora, você tá maluco. Foi. Quando tem evento tipo PGS e tudo mais. O que foi? Desculpa, eu não escutei. Não, só você deixa eu pegar este pra ficar. Não, quer pegar? Eu vou de quê? Não tem problema, não. Não, relaxa, não, pode ficar. Então fiquei, foi humilde. Toda humildade pra mim. Ô, Dudu. Saudades, tem que trazer mais. Saudades. Giovanna é uma garota que não gosta muito de exposição, não. Ela é muito discreta. Pergunta pra ela depois lá no Instagram dela. Arroba Gil Moretti. Fala, Gil, o Patife falou que você é muito discreta. Você não gosta de exposição, é verdade? Até eu quero saber o que ela vai responder agora. Você tem técnica de rush, sabe dicas? Pô, sei nada, irmão. Podia saber isso há algum tempo atrás e tal, alguns... Porra, não vou dizer nem anos, alguns meses atrás eu saberia, mas hoje em dia... No chance, eu jogo full...
Full sem estratégia. Eu pego o personagem que eu gosto, saio correndo e dando tiro. E se pegar a kill é nóis. Se morrer, é nóis também. 5 seconds before insertion. Então, configuração de sensibilidade, eu uso 400 de, configuração padrão e 400 de DPI no mouse. Eu tento baixar o máximo de DPI, o máximo que eu consegui chegar foi 400. E pra mim é muito sensível já. Patife, que orgulho de você carregar eu, velho. Essa neve me lembra do filme que eu vi, velho. Expresso da manhã. Me foda, recomendo. O cara vai vir daqui de baixo. Ah não, já mataram ele. Já parou de jogar, hein? Puta, que desgraça esse Capcom, velho. Nossa, que personagem nojento. Caralho, Ubisoft. Essas horas eu lembro das coisas que vocês fazem e eu fico inconformado. Olha isso, mano. Olha que nojo, velho. Se eu não tivesse entrado... Não, nem comentei. Tava na esquerda ali, o Thatcher. Edu, ele tava na esquerdinha da esquina ali, velho. Aí mesmo. Reloading! Ah, vai tomar no cu. Ah, Gustavo, lógico que é lembrar, parceiro. Tá maluco? É que é engraçado, né? A gente tem... Essa parada de YouTube e tal, Patife e tal, acaba sendo, né, um negócio que diferencia muito. Tem pessoas que conhecem o Patife, tem pessoas que conhecem o João. Então, é muito engraçado, mas parece que tem duas... Tem dois slots de memória assim na cabeça, tá ligado? As memórias do João tem menos pessoas, menos rostos e mais histórias, que é engraçado. Edu, tinha um mano aí na... Tem carro não, Thiago? Não tenho não. Eu abri mão de ter carro, porra, esse ano. Tá dando muito gasto, eu uso muito pouco porque eu fico muito em casa. E não tinha vaga, porque aqui no meu prédio só é uma vaga por apartamento e a Gi já tem carro, então a gente prioriza ela. Então, mano, porra, gasto. Trabalho, dor de cabeça, se não ter vaga, aí abre mão, não ganha não. Foda-se. Vou atrasar, vou pagar a garagem direto, vou ganhar uma vaga e eu atrasar. Nossa, que inferno. Friendly, last operator standing. A gente tá com o Driz pra jogar contigo. O Driz tava em São Paulo até hoje, ele foi pro aeroporto há 5 horas. Eu não sei nem se ele conseguiu, porque não tem combustível, né, irmão? Então, só por isso que eu não vou pentelhar ele. Ah, e o Gu perguntou do Conan. Brother, o Conan, eu não sei, velho. Eu achei muito foda o jogo no começo, mas ele demanda muito tempo. Aí deu uma preguiça. Essa é a real. Ô, Patif, onde você vai fazer evento agora? Vem de Curitiba, velho. Pô, irmão, quero ir pra Curitiba, mas não tem data programada, não. Acho que deve rolar só a BGS esse ano ainda, não sei. Vale a pena, nossa, vale a pena pra caralho. Tudo topíssimo. Eu tô separando meu setup aqui, filho, ele vai carregar mano, meu canal nas costas na viagem. Olha isso aqui, ó. Mostrou. Aeroporto da GG? É, sem gasolina, mas não é bem gasolina, né? Porque avião não usa gasolina, avião usa... Peraí. Meu amigo... Ô, louco! Boa, mano. Aí, jogou. Caralho, aí sim, nossa, mano. Olha que partidão, mané. 10 kills. E diziam que ele estava numa pior. Muito obrigado. Foi muito bom jogar contigo. Te amo, ô, cara. Querido, valeu, prazer foi meu. Espera ser mais. Valeu, rapaz. Cara, uma honra, tamo véio. Junto, mano. Gostei até no status do WhatsApp agora. Boa, cara, nossa, é nóis. Quem não, né? Valeu, queridos. Um prazerzão mesmo, mano. Valeu, valeu.